Cartier, Put a gold bird on you, that's possession. I put that lingo on her, she was Spanish. I feel the wine leader up the Venice. It's continental and it's panoramic. It's complimentary to the savages. 307, Gabriel. O carro tá na ar. É 16 ou 17, ô Gabriel? É 16. 16? Suspensão a ar aí, ó. Peugeot 307. Tá show de bola. Aí. Tropa do feio. Peugeotzinho. Teto solar, né? Ali, ó. De praxe. Dá aquele detalhe top na caranga. Mostrar aqui a frente também. E agora nós vamos colar um adesivo, né? Vamos colar um adesivo ou não vamos? Aí, Gabriel vai colar um adesivo aí agora. Fazia um tempão que a gente tava pra gravar essa nave aí, ó. Dá uma olhada. Black, preto, bagulho é xarope, pai. Xarope mesmo. Olha a altura aqui, ó. Mostra pra vocês a altura que ele cola o adesivo ali, ó. Olha aqui. E vai baixar mais, Gabriel? Mais uma beirinha. Mais uma beirinha. Aí? Mais 50 centavos e depois mais um 25. Aí a placa tá raspando. O bagulho tá muito baixo. Aí, ó. Tá pegando os troféuzinhos, Gabriel? Ó? Tudo primeiro? Aí. A traseira. Engoliu roda. O bagulho tá intacto. Tá colando adesivo do canal ali, ó. Vou mostrar pra vocês aqui o Peugeot aí, ó. Do Gabriel, aqui de Alvorada. Na sequência vai estar rolando uns take aí. Essa garanga show de bola. Tá muito baixo. Aí. Não é inscrito no canal, corre lá, se inscreve no canal lá. Se esse conteúdo aí é um conteúdo que você gosta, que você curte aí de carro baixo, carro antigo, modificado, projetos especiais. Esse é o canal certo para você se inscrever aí. Dá o teu like, compartilhar. É da equipe Alucinados aqui de Alvorada aí, ó. Peugeotzão 307 do Gabriel. O carro tá xarope. Aí. Pega essa cena. Olha essa cena assim, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha aí. Tá muito baixo. Farol. Nasque. Vou mostrar aqui por dentro aqui, ó. Automático. Aí. Reloginho, suspensão a ar. Tetinho solar de praxe. Carro tá filé. Carro tá filé. Xarope mesmo. Aí. Já tá adesivado aí, ó. O que é? Ó, os guris são ruins aí, ó. Aí, canal baixo CRS. Vai danada ponto garage. Aí, ó. Mais um adesivado. Pá, agora ficou xarope, hein, Gabriel? Pensa em baixar ele mais um pouco ainda. Mais uns 50 centavos, né? Ali, depois de 50 centavos, vem mais um 25. Mais um pouquinho. É motor erguido? Motor erguido. Motor erguido. Tem chapa em tudo. Chapeado. Chapa em tudo. Tá muito baixo. Uhum. Quanto tempo já tem ele já, Gabriel? Faz 8 meses. 8 meses. Mas pegou ele original ou já pegou ele? Original. Original? Ele foi eu que fiz. Fez o trampo desde o começo. Desde o começo. Suspensão a ar. A chapa, erguei motor. A roda já era original dele ou não? Roda original dele. Roda original dele. Eu troquei já, botei um perfil mais fino. Qual o pneu tá usando aí? 195, 45, 16. Muito baixo. Ah, e o pneu 16 é muito difícil de conseguir, né? Difícil. Difícil, né? Mosca branca e olho azul. Mosca branca e olho azul. Aí, ó. Ah, Peugeot, olha de longe. Bagulho é xarope. Lindo mesmo. Esse aí chama atenção. Aí, ó. Tetinho solar. Vocês vão estar vendo depois nos takes ali que a gente fez o carro. Aí, ó. Tá adesivado, pai. Tá adesivado. Gurizada representando o canal aí. Adesivado aqui também. Tropa do feio, suspensões 307. Vou mostrar de longe pra vocês aqui, ó. O carro de longe chama atenção mesmo. Olha aí, ó. De longe.
Aí, aquele black de respeito. O carro tá top. Então tá, galera, esse foi o vídeo aqui no canal aí, 307 do Gabriel. O carro tá xarope. Já fazia um tempão que a gente tava pra gravar, né, Gabriel? A gente não conseguia. Aí hoje eu vim gravar o carro do coroa dele, que é o Opalão, da garagem Hot Wheels lá. E o Gabriel já veio, a gente conseguiu gravar. Na sequência vocês vão ver alguns takes bacanas do carro aí. Carro todo feito. Pegou o original, fez todo aquele trampo. Aquele trampo todo pra deixar minha cara, né? Primeira coisa foi a suspensão ar que tu colocou? Não, primeira coisa eu botei meu som. Qual o ano que é, ô Gabriel? 2008. 2008. 2008. Mas disse pra mim que ele foi um lançamento que saiu exclusivo, né? Sim, é o modelo mais top exclusivo dele. Completão. O aerofólio dele é um dos aerofólios mais raros que existe. Esse aerofólio é um dos mais raros. É difícil achar um Peugeot com um aerofólio desse. Acharam o app mesmo. Modelo mais completo, tá? Solar, de couro, ar-condicionado de temperatura. Banco de couro, certinho. Tudo completão. Então tá, Gabriel, valeu aí pela oportunidade. Na sequência vai estar rolando aí uns vídeos da caranga, que essa caranga tá show de bola. Tá certo, Gabriel? Feito. Valeu, obrigado.